Duas oficinas de Paranavaí foram alvos de uma mega operação da DENARC aqui na cidade nesta quarta-feira. 113 pneus foram apreendidos e 4 pessoas foram presas. De acordo com informações da polícia, a operação intitulada pela Polícia Civil como UNO ainda cumpriu 5 outros mandados de prisão e 9 de busca e apreensão nas cidades de São Jorge do Ivaí, Maringá e outras cidades do estado de São Paulo e também Santa Catarina. De acordo com a polícia, as investigações iniciaram no mês de agosto do ano passado, a partir de uma apreensão de um veículo, um Fiat Uno, que estava carregado na época com 346 quilos de maconha ali no município de Mauá da Serra. As investigações demonstraram o envolvimento de outras pessoas no transporte daquela carga de entorpecentes, que saiu inclusive aqui da cidade de Paranavaí e tinha como destino o estado de Santa Catarina. Durante o cumprimento das ordens judiciais, foram apreendidas porções de maconha, munições, balanças, joias, celulares e R$8 mil em dinheiro, também 3 carros e um kit Rony, que converte aí pistola semiautomática em submetralhadora. 2 homens e uma mulher foram autuados em flagrante pela posse de drogas e das munições e um ainda está foragido. A operação contou com o apoio dos agentes da DENARC de Londrina, do Núcleo de Maringá, do NOC DIZI de São Paulo e da DEIC do estado de Santa Catarina. Bom, tá aí, é mais um belo trabalho da Polícia Civil aqui na cidade de Paranavaí, retirando de circulação essas pessoas que, segundo a polícia, estariam envolvidas com crimes relacionados ao tráfico de drogas. Eu volto com você ao estúdio.